essa praia de Massaguaçu. Aqui tem uma ilha, outra pequenina aqui. E tá bem agitada hoje, ó. Ó, pessoal, a praia de Enseada ficou pra cá. Aí no canto esquerdo tem uma trilhinha que você vem seguindo as pedras e vai seguindo a costa. Olha. Só cuidado com o ouriço. Aqui é a praia, mas tá calmo. Ó, filma ela, viu? Sim. Uma tartaruga, pessoal. É, uma tartaruga. Olha, gente, essas cordas são onde os mariscos grudam pra... Onde os mariscos grudam. Gente, ali a lancha, ali do sofazinho.
barquinho à vela. As montanhas. O caiaquinho. Uma poita. Onde os mariscos grudam.